Ok, ok. Dizem que virou moda em Nova York. E o filho da Luciana Gimenez, que é o Lucas, o filho do Mick Jagger, né? Lucas Jagger, ele está pintando as unhas, mas cada uma de uma cor. O que será que a mamãe Luciana Gimenez está achando disso? Luciana Gimenez marcou presença em um evento em São Paulo e o TV Fama conversou com a apresentadora sobre Lucas Jagger ter pintado as unhas e recebido críticas por isso. Olha, Luciana Gimenez lacratou. Tá grávida ainda? Tá grávida ainda? Tentando. Parou fila faz tempo? Parei, Lu, tô tentando já faz algumas semanas, mas nada vai. Eu não sei qual é o seu segredo pra engravidar. Tem que fazer, assim. Tem que fazer aquelas coisas pra... Tem que botar um Santo Antônio virado de cabelo. Depois eu te ensino, gata. Você me ensina. Mas a gente tá entendendo seu cabelo, tá outra coisa. Eu cheguei hoje de viagem, tava com meu filho, então eu tô mais bonita, porque eu tava com meu filhote. Ai, falando nele, a gente foi convidado pra um desfile. Ele é lindo, né? Olha, eu acho ele tão assim, tão tímido, tão fofo. E ele topou, vai desfilar. Ah, sei lá, eu não me meto em nada. Filho, se me pedir opinião, eu dou. Eu não me meto muito. Se ele fala, mãe, eu falo, não me meto em nada. Se pedir opinião, eu dou. Mas se ele for desfilar, você vai estar na primeira cadeira. Eu tenho certeza. Vai desfilar onde? Qual desses você tá falando? Ele tá com um monte aí, sei lá. Se for desfilar, eu vou estar lá gritando. Ele tá com um monte de convite. Tá. Muito chique. Tá fofo, tá fofo. Pintou até as unhas também. Todo mundo falando que ele pintou as... Gente, em 2020, o povo tá pegando o pé da unha do meu filho. Aí me perguntaram se eu ligo, eu falei, eu não ligo pra nada. Eu ligo que ele não bebe, não usa droga, é um menino inteligente, bom caráter. Se você quiser pintar a unha de vermelho, roxo, azul, eu não tô nem aí. Pode botar o cocar na cabeça. Então, sendo um menino decente, com personalidade, não usando droga, não bebendo, não fazendo besteira, estudando, pode pintar a unha, fazer o que quiser da vida, não tô nem aí. Ele só te dá orgulho, né? Ai, nossa, meu filho só é um orgulho, assim, desde o dia que nasceu, não tenho o que falar. Esse menino foi... Nem sei se eu mereço tanto. Aí Mere. Pinta a unha, eu não tô nem... Aí o povo me fala, meu, nem pintou a unha? Nem sei, pinta a unha. Meu. Engraçado, né? A gente tá vivendo um momento, eu tava rindo com a minha assistente. Eu falei, gente, daqui a pouco vai ter spray de barata orgânico, né? Porque o negócio tá tão politicamente correto. Gente, para, vai, deixa o menino pintar a unha, deixa ele ser... Deixa ser feliz, né? Deixa ele. Você tem medo de barata? Eu tenho horror a barata. Eu nunca matei uma barata na minha vida. Você corre, sai correndo, feito louco. Não, você nem fica pra contar a história. Aí depois você não consegue dormir, cadê a barata, né? Que você vai ter que ficar de olho nela, né? O quarto tem barata, não. Você é muito chique. Não, no meu caso, mas disse que acharam uma agora lá em Nova York, na nossa casa. Eu fiquei desesperada. Essa barata de Nova York é diferente. É uma barata chique. Olha, é maior. Voadora. Essa barata em Nova York é diferente. Tem CPF a bichinha. Quer achar no meu bairro. Igualzinha, amiga, igualzinha. Barata é barata, viu?